toda a ambição, todo o sonho à prova nesse momento. Fernanda Garay no saque. E o Brasil vai com ela. 14 China, 13 Brasil. Recepção da Zhang, Wei, ataque da Qingzhu. Vitória da China. Elimina o Brasil. O sonho se encerra de forma dramática e melancólica. A trajetória turbulenta, com apenas 2 vitórias e 3 derrotas, silencia o time brasileiro que chegou a essa partida sem um set, perdido sequer.